tema do programa de hoje e agora a gente vai conhecer o Donizete, que está com 34 anos e diz: quando vou à casa da minha mãe, a Elisângela fica louca de ciúme só porque eu já namorei uma moça da vizinhança. Donizete, por favor, entre. Tudo bem? Tudo. Você morava com a sua mãe, saiu, mudou de bairro quando casou. E no bairro onde você morava com a sua mãe, mora uma das suas ex-namoradas. Uma delas. Uma delas. E você tem muitas ex ou não? Bastante. Bastante. Quantas assim, mais ou menos? Ah, só nessa rua eu namorei acho que umas 12 meninas. 12? Só onde? Nessa rua da minha mãe. Só na rua? É. No bairro, então, tem mais? Ah, tem mais. Porque tem duas ruas, né? Tem uma embaixo. E assim, então, nas duas ruas, quantos mais ou menos você acha que você tem? Ah, foi umas 8. Umas 8? É. 12 numa e 8 na outra. É, só que tem uma delas, só que ela tem bastante ciúme, né? E por que que dessa ela tem mais ciúme? É porque eu tenho uma camisa de um time, que time? Eu sou torcedor do Santos. Ah. E nessa camiseta, essa menina registrou o nome dela, né? Assinou? Aí eu continuei usando. Aí nós namoramos um tempo, um ano e dois meses. Aí nós separamos, por causa de ciúme também. Dessa ex? Essa menina que eu namorei, que foi por causa de ciúme também que eu separei dela. Uhum. Aí eu conheci a Elisângela. Fiquei mais ou menos uns 3 anos sozinho, porque eu tinha namorado bastante já mesmo, né? Você queria dar um tempo sozinho? Aí eu falei, vou dar um tempo pra mim mesmo. Aí eu peguei e foi passando o tempo e conheci a Elisângela. Ela morava próximo da minha casa, aí nós se conhecemos. Aí, quando ela viu com a camiseta, logo no começo do relacionamento, ela já não gostou. Ela olhou em mim, ela viu o nome, aí começou daí. Mas nem lavando sai o nome não na camiseta? Não sai, porque foi escrito com um canetão, né? Aqueles... Própria pra não sair. Aí... E por que que você continua usando a camiseta, sabendo que a Elisângela morre de ciúme? É porque já tinha tempo que eu tinha ela já. Eu já tinha mais ou menos umas 2 semanas antes de eu namorar que eu tinha comprado. Era nova a camisa. Tá. Aí depois que eu comprei a camiseta, já tinha passado um tempo, né? Então se alguém te der de presente uma outra camisa do Santos, você jogaria essa fora? Ah, eu acho que não, porque é um fanatismo, né, que a gente tem, né? Eu não usaria mais, eu deixaria ela guardada. Entendi, mas jogar fora não. Mas jogar não, porque em amor ao time. Caro. Ficou caro pra mim ela. E vocês estão juntos há muito tempo, você e Elisângela? Tem 3 anos, estamos juntos. 3 anos? 3 anos. Tem filhos ou não? Tem um menininho. De que idade? É, 2 anos e 7 meses. Tá. E você, tem ciúme dos ex dela? Ah, eu tenho. Ela encontra com eles ou não? Não, ela encontra quando vai na casa da mãe dela. E você se incomoda quando ela vai na casa da mãe dela? Não, eu não, porque o passado dela, né, ela sabe como foi e o caminho dela tá aberto também. Se ela achar que ele é melhor do que eu... Você não é um homem ciumento, então? Eu tenho só de pessoas que eu não conheço, sim, rapazes que eu não conheço, né? Agora, caso contrário, assim, de se ela tem algum presente que foi ele, assim... Tudo bem. Não tem problema nenhum, entendeu? Que foi algo, né? Uhum. E ela tem algum presente de algum ex? Ah, ela tem, é roupa do menino mesmo. Ela vai na casa da mãe dela lá, ele deixa sapatinho, deixa camiseta. Ele fala que é ganhado das primas, né? Mas eu não brigo com ela por causa disso, entendeu? Uhum. Eu relevo. Mas ela é inseguirada com essa camiseta. E é só essa camiseta que essa camiseta, claro, porque a menina que me deu, ela mora lá na rua. Então, quando eu vou pra casa da minha mãe, eu encontro ela, às vezes, no caminho, né? Aí, só que eu não falo nada. Eu passo por ela, normal... E... Cumprimento ou nem cumprimento? Não, não tem cumprimento não. Por quê? Ah, porque não foi bom, né? Ela me magoou muito, entendeu? Entendi. Ela Você implicava... não quer mais nada não, com essa moça? Não, ela não. Tá. Então vamos conhecer a Elisângela. Elisângela está com 20 anos e diz: a ex-namorada do Donizete me disse que se eu o largar, ela o pega de volta. Elisângela, por favor, entre. Tudo bem, Elisângela? Tudo. Donizete acabou de falar que com essa moça que deu a camiseta, ele não quer mais nada. Ah, ele fala, né? Mas só que não tem como tirar da minha cabeça. Por quê? Porque ela falou pra mim que se eu largasse dele, ela ia ficar com ele. Mas ela só vai ficar com ele se ele quiser. Ah, mas quem sabe, né? Por que ele não rasga a camiseta? Porque não tem jeito. Mas ele não tá com você? Tá. Então. Mas só que a camiseta não tem, assim, que ele coloca quando ele briga comigo. Ele ele coloca em momentos estratégicos. Isso, a aí ele fala que vai ser prazer de mim pra ficar com ela, tudo. Com o vestido na camiseta, com ele fica falando essas coisas. Entendeu? Você já lavou a camiseta?
Já lavei. Jogou uma água sanitária, não uma coisa assim? Não, por acaso? Sai. Não, nada, sai. Tira? Só que aí eu falei pra ele que eu vou ver se eu compro outra camiseta e jogar aquela no lixo. Ele falou que eu não vou jogar no lixo. E eu vou jogar. Mas deixar de molho assim bastante tempo num produto bem forte, às vezes não. Não sai, não sai já. Aí nós vamos pra casa da mãe dele, ela tá lá na rua, eu abaixo a cabeça. Uhum. Aí ela pega e fala pra mim, né? Ela olha pra mim, tudo. Eu deixo ela falando sozinha quando ela fala com a gente. Mas é assim, porque se ele tem ciúme de mim quando eu vou na casa da minha mãe, e por que eu não posso ter dele? Porque se eu encontrar o meu ex na rua, ele já fala, já encontrou com ele, né? Já foi passear de carro com ele, então já fico já aquele clima. Mas não foi isso que ele contou pra gente? Ele tem falou ciúme, que... sim, ele tem. Quando mas eu vou é controlado, lá... né? É controlado. Meu quando eu vou é lá controlado. Pra cima, ele fala, já encontrou com o seu ex? Uhum. Qualquer coisinha que ele fala, então vai lá com o seu ex, tá te esperando, então, pra minha mãe. E ele coisa. Tem muitas ex-namoradas? Ah, que ele falou pra mim, tem, viu? É. Mas assim, mesmo assim, sabe, assim, porque ele fala pra mim, ah, você tá gostando do outro ainda? Então pra mim já não dá assim, né? Então tem que ter ciúme também. Então vamos resolver de uma vez por todas. Você está gostando do outro, Elisângela? Não, não de gosto. De quem que você gosta? Eu gosto do Donizete, eu amo ele. Então, Donizete, você gosta dessa sua ex-namorada? Não, jamais. E da Elisângela? E pela Elisângela, o que você sente? Ah, eu sinto muito amor, né? Muito carinho, porque ela é uma menina que ela me ajuda. Então né? Não tem ameaça de ex nenhum? Não, não, não tem. Pronto. Acabou. Eu vou dar um tempinho no nosso papo, porque agora eu tenho um recado para você que está em casa.